essa é a banda Vivo Trio, na tenda! Essa é a banda Vivo Trio, formada por Tite Barros, guitarra e voz. Caco Lobos, baixo e voz. Rui Correia, bateria. E a gente toca bastante coisa, temos músicas próprias, estamos gravando o nosso disco. Até o final do ano, acredito que a gente já esteja terminando aí. E o Rui sabe as nossas redes sociais, E para quem quiser saber mais da banda Vivo Trio, pode acessar no Facebook, tem a nossa página. No YouTube tem vários vídeos e SoundCloud também tem as nossas últimas duas músicas que a gente gravou de autoral. E é isso aí, a gente tá fazendo vários shows, a gente sempre avisa lá onde é que a gente vai fazer. Essa música que a gente tocou, o nome dela é Música e ela conta história mesmo da verdade, né, de ser músico, gostar de música. Nossa amizade, que também é grande, assim. Então, a gente quer agradecer aí a Líria e o Mário, que são nossos parceiros, antigas, né? O projeto da Tenda aí, que abre espaço para um monte de banda, poder mostrar nosso trabalho aí. Eu só agradeço aí. Prazer. Valeu. Isso aí. Bem-vindos à Tenda, gente.